tudo, quem tá falando é o Bruno, estou com mais um vídeo aqui na minha casa com o Fábio. E hoje não tá dando pra ir no rio, então bora pescar onde? Na caixa. Pegar uns peixinhos. Filme de ver. Aí galera, eu vou riscar aqui um pedacinho de minhoca, tamanhozinho do anzol. Assim de minhoca. Pedacinho de nada mesmo. É que suja na boca. Pedacinho de nada. Coloca aqui em cima o telefone. Ó, galera. Desceu. Escapou. Chão bem grandão, grudado. Escapou a minhoca. Bichinho esperto, galera. Tem uns lambarizinhos. Eu vou passar peneira nos corguinhos aí. Fazer uns vídeos. Vou trazer mais peixe aqui pra caixa. Olha. Só descer, eles pegam. Ó. Aí pega um grandão. Pega um grandão. Vagabundo. Você vai no Thiago ou o Thiago vai vir aqui? Thiago ia vir aqui. Pegar tá difícil, peixinho. Seu pai não foi trabalhar hoje? Galera, tá difícil pegar os peixinhos, vagabundo. Olha que judiação, peixe. Nossa, olha o tamanho do que foi, Fábio. Grudou. Galera do céu. O peixe não quer pegar não. Pausa aí, Fábio, não que não pega. Galerinha, diz isso, vez do Fábio. Pegou o cará. Volta. Vai que ele pega de volta. Se ele pegar, não pega aí. Deixa baixar até o fundo que o cara pega. Lá, pegou. Fiz. Aí, galera. Eu quero pegar o carazinho. Esse cara é A cara do pescador pegou primeiro aqui, ó. Carazinho besta. caramelo. Tirei do anzol, Fábio. Tô filmando. Sai. Só você puxar assim, pronto. Vai machucar a boquinha do bichinho. Lá. Receba. Soltou o bichinho. Bora pra onde? Quero ver se vai pegar outro. Fábio, jeito que é pescador. Solta. Desce. Lá vai outro. Deixa eu descer no fundo, parar no fundo. Olha lá, eles pegam do lado errado, esse é o problema. Vai pegar um pequenininho. Quase que eu fui Deixa no fundo. No dia que você for, doido, você me chama. Quer colocar outra minhoca? Lá, foi. Isso. Não, fiz não. Vai que pegou. Escapou. Pra não ter pegado. Também. Falta miçanguinha aqui, hein? É baratinho miçanguinha. Deixa descer, que eles acham que é um trenzinho. Fica que senão pode deixar ele engolir na hora. Baixa. Vai baixando. Cada vez mais que ele pegar, você abaixa. Lá, o grandão. Erga um pouquinho. E deixa cair agora. Deixa ir pro fundo. Vou colocar também, ó. Espera aí, galera. Não enxerga. Velho, isso já é bunda, ó. Aí, foi um poção aqui. Eu pescava lá naquele outro pau lá. Pra frente lá. Pescava no caminho. Sai fora. Pescava lá. Tá chegando aqui. Nós vai passar umas peneiras aqui pra ver se pega uns camarão. E depois banhar um pouco. O cara aqui quer banhar, vou deixar ele banhar. Aqui chegar ali naquele toco ali. Já encobriu ele. Se não pegar alguma coisa, eu volto. Aí, pessoal, peguei já um peixinho. E o cantor, o Fábio, tá aqui cantando.
Falei, bora passar peneira. E coloquei o anzol. Pegou. Um lambarizinho. Coloquei aqui na minha peneira improvisada e uma peneira de verdade. Vou levar ele pra caixa. Encher a caixa. Vê se pega mais. Olha lá, pegou. Peixe, viado. Coloca lá de volta. Filho de uma égua. Deixa lá. No meio do pau, 5 piau, gosta? Tá vendo? Aí, galera, peguei um cascudinho. Só que o Fábio não trouxe o balde, viado. Ó a boca. Pode xingar no canal. Peguei também, ó, um barro. Cascudinho. Galerinha, peguei um lambari. Ah, viado, velho, escapou. Peguei de volta. Aí, ó. Pegou 2 lambari. 2? Cadê? Não, só um. Ah, o outro tá... Pegou não, só. Aí aqui, ó, nós entramos. Mata aqui, vê se pega camarão e coisa. Vai pegar no lá. Aí, galerinha, mais 2. 2 lambarizinhos. E pra natureza. Natureza do balde, né? Isso. Cobra meu pé. Vai camarão. Ô, galerinha. Cara do céu, no Rio São Domingo. Olha o Mato Grosso, cara. Pegando Mato Grosso. Nós tá na saga, nos corguinhos. Pescando, tentando pegar o Mato Grosso aí. E soltou um. Aqui, ó. Vou colocar esse dentro da água. Vai, vira a peneira mesmo. Vou pegar um aqui, galera. 2 Mato Grosso de uma vez só, galera. Aí. Vou colocar na coisa antes que eles escapam. Uma coisa não, no barro. Galera, vamos ver se pega mais. Tá filé agora. E aí, galerinha? Fala. Se for o vídeo. Nós pegou, não foi muito peixe. Aí no começo do vídeo eu vou colocar uma parte que nós tava pescando lá na caixa d'água, lá em casa, uns lambari, tentando, né? Não pegou foi nada. E é isso daí. Tô muito feliz, eu consegui pegar os Mato Grosso. Nunca nem imaginava que aqui no São Domingos tem. E a próxima vez que nós for fazer o vídeo, nós vamos fazer pulando em cima da ponte em encerramento. Na hora que Quando o rio tiver mais na hora que o rio tiver mais raso, nós vai pular de cima da ponte. Esses dias nós pulou. Filé, hein, galera. Mas isso aí, galera. Esse foi o vídeo. Espero que gostem. Deixe seu like, se inscreva. Compartilhe com os amigos para o canal crescer. E é isso aí, galera. Fui.